você que trabalha numa indústria de alimentos e quer expandir suas vendas para as regiões Norte, Nordeste, Estados do Espírito Santo e Minas Gerais, você precisa conhecer a Bora Transportes. Com mais de 20 anos de experiência no transporte e armazenamento de produtos perecíveis, a Bora conta com 18 filiais, todas com câmera fria, distribuídas em 3 estados. Temos uma frota de mais de 350 veículos, uma equipe engajada, muito experiente, com paixão pelo que faz, tudo isso para que a sua entrega seja feita com qualidade, pontualidade e na temperatura certa. Curtiu? Nos siga nas redes sociais, acesse o site www.bora.com.br. Bora vender mais? Bora! Entrega na hora!